dimensão oficinal, que justifica a existência de um edifício que está um pouco mais a fundo, aquele que aparece, que tinha oficinas, e nessas oficinas se preparavam as crianças para a vida futura. E estas oficinas, como sabemos, foram destruídas pela guerra. A equipa do banco chega, nos encontrou, toda a organização montada. O chefe da equipa vai para esta rota. Vocês vão motorizadas para outra rota. Olha lá, uma comunidade do Tari, fronteira com Porto Bui, que não passa carro. Lá é uma estrada que a comunidade chama de SS. Ele está muito envolvido do capim, então só tem que ser motorizado. Lá foram 4 motorizados. Puseram a equipa, o bancário no meio, tinha a polícia, e tinha mais 2 motorizadas na frente. Ele tem muitas árvores, muito capim, e chovia. A passar, de repente, a equipa ouve um grito. Ai! Epa, todo mundo ficou da frente fora. Todo mundo ficou preocupado. O que se passa? O que se passa? Ele já tirou o dinheiro lá do outro lado, os sacos todos pro capim. O que está se passando? Por que você também tem em cima, as motos de trás caíram? O que se passa? O adepto estava à frente e tinha o bancário atrás. Naquele meio entre o adepto e o bancário, cai uma cura da árvore. Cai justamente naquele meio. Ele pula da moto, o adepto cai, um saco de dinheiro, no capim. O polícia aí também, todo, a moto de trás também cai. Então quando chegaram na base, toda essa história, estava dizendo, aí tem a vida de mais de 200 agregados familiares. Essa diretora Carol, até meus filhos. Eu naquela hora, eu estava pensando em trabalho. E você estava por onde aí no meio do capim? Mas era uma coisa tão grande que ele queria fazer a travessia de uma árvore para outra. E não conseguiu. Caiu no meio, justamente do outro. Já andávamos a ser desafiados aí para Milunga, a quase todos os níveis, desde da vice-governadora, e as pessoas diziam-nos que nós não íamos conseguir fazer Milunga. Aí nós começamos a tomar aquilo a peito, tornou-se um desafio pessoal que nós tínhamos de fazer e provar às pessoas que estávamos preparados e que éramos capazes. Mas o mais difícil foi depois sair de Massao para Mapolo. Tínhamos de ir para a zona mais distante, né, para a aldeia do Mbamba e outras aldeias que tinham naquele percurso, onde tínhamos de caminhar, porque boa parte do município de Milunga, além de ter ravinas, são montanhas com matas fechadas e não vão nem carros nem motorizadas. A única opção é ir a pé. E começamos a caminhada que levou-nos entre ida e volta, foram 4 dias. E estávamos literalmente sem nada, porque acabou a comida, acabou a água e acabou tudo. A única coisa que tínhamos eram as garrafas vazias para bebermos água nos rios onde passávamos. E a depender da alimentação dos sobas. E quando voltamos, debaixo de muita chuva, estávamos todos com calos nos pés, os pés inchados. E praticamente já ninguém conseguia andar. Era a puxar uns pelos outros. Sejam bem-vindos ao nosso Domingo Escritor. Que tá tudo bem, eles estiveram aqui. Mas para os colegas novos, vamos mostrar o nosso escritor. Alguém viu aqui o Josemar? Ô Josemar! Josemar! Liga ainda ao gerador para nós projetar aqui. Os colegas conseguirem compreender como é que nós fizemos a distribuição daqui. Epa, nós temos aqui a nossa planificação. É salientar que lá no Rivundo só se vai de noite.
É porque nós temos que sair aqui às 4, ou então saímos aqui às 20 horas. Porque o terreno lá como é muito arenoso e também é muito quente, senão os motores vão aquecer e não vamos conseguir chegar. Bem, nós lá no Rivu há muita dispersão. Temos aldeias e aldeiolas. A nova orientação, né, que já não seriam mais todos a apresentar por região, mas a apresentação seria única. Então ficou concordado ontem à noite que os mais velhos do grupo iriam ser os responsáveis pela apresentação hoje. E a responsabilidade tinha ficado para o DPM da Costa. Então eu disse, não, Frederico, nós temos que chegar a um consenso. Você tem que apresentar o trabalho. Eu não posso apresentar. Então deixa essa responsabilidade para ti. Já que nós não estamos a nos entender, então vamos hipotecar para os mais novos. Diretor, nós já combinamos isso desde ontem, que seria ou o DP Epsanumbuto ou o DPM Maurício da Costa, né? Disse, não. Não é você que estava aí a falar sobre a extensão das mulheres, então tem que se fazer valer a partir daqui. Estamos a dar oportunidade aos mais jovens. O nosso Judas me disse, se você não está à vontade, eu vou apresentar. Faltavam 2 minutos. Mensagem no meu telefone. Não, DP, vamos manter a orientação original. Você apresenta. A lição que tiramos dali é que devemos estar preparados, né? Não importa se já tem alguém indicado para fazer determinada tarefa, mas quando se trata de um trabalho em grupo, todos devemos estar atentos. Estávamos em Iana, na Jamba, a logística acabou. O TGE orientou para o DP Zeferino resolver o problema da logística. Eu disse, TGE, aqui só temos 2 caminhos. Ou recuamos, ou então alguém tem que ir atrás da logística. O negócio chegou muito. Aproveita a primeira parte. Ainda estava desesperado. DG, eu acho que apenas tem razão. Temos que recuar. Dizem que quando o boi recua, não é porque tem Todos os sábados, quando ele fazia a sua análise, ele sempre falava, não, como eu não vou andar no programa que deu mais um daqueles programas que não tem nenhuma credibilidade. Aquilo mexia conosco, tanto nós que recebíamos muita pressão por parte de muita gente. E a sugestão era que a gente pudesse ir também na rádio e fazer o contraditório. Mas depois reunimos com a equipe para saber qual era a estratégia. E o que ficou aí para frente é que nós não podemos fazer o contraditório, senão convidar o analista para andar conosco. Então fizemos uma ligação para ele e ele animadamente disse, não, eu também queria ir convosco, que isso que vai me fazer com que eu faço uma melhor análise. Ok. Então, em Caldadeu, nós passávamos, ele encontrava um caso assim de sensibilidade, uma família que praticamente está contando uma situação de vulnerabilidade. Ele disse aqui ainda estamos no percurso, não chegamos no destino. Não, mas é muita vulnerabilidade. Quer dizer, tudo que ele falava na rádio, eu estava a começar a ver diferente. Chegamos até a comuna, montamos o acampamento. Ele perguntou, aqui é o fim? Ele disse, não, aqui é o ponto do acampamento. Vamos aonde? Ele disse, não, nós vamos até a Caíta. Caíta era a última aldeia da comuna, que faz fronteira com Coimbra, Camacupa e Areia. Ele estava sempre a perguntar, doutor, ainda falta muito? Disse, não, aqui estamos no meio do caminho, são 2 dias de viagem. Eu acho que aqui não, parece que não é aqui onde estamos aí, sabe, doutor, o caminho é mesmo para frente. Mas aqui não passa por cruzada. Não, nós, quando fomos fazer o cadastramento, passamos por aqui. Isso é muito perigoso. Não, aqui mesmo onde está saindo o conteúdo. O doutor precisa de ter isso para falar na rádio. Pedimos que isso ficasse na chamada. Começou a chamar, João Domingos, presente. João Masparto, presente. Ele chamou, chegou uma frase.
Ele já estava cansado e com fome. Daquele momento em diante, o Dr. Royel é o principal defensor do programa Coenda em Melange.